Cara, uma maravilha, né? A quinta etapa do Campeonato Acre de Motocross. Estamos aqui na melhor pista do nosso estado, a pista do Chiquito, aqui em Senador Del Mar, juntamente com a nossa toda a estrutura do Grupo Star. Em agradecimento ao nosso amigo Oswaldo, o Marcelo Dias, com a mega estrutura. Estamos aqui, ó, em parceria também com a nossa amiga Rosana, a prefeita aqui em Senador Del Mar. Faz uma festa bonita, né? A gente tem a sexta etapa marcada já. Se Deus quiser e haverá de querer, vai ser na cidade do Bujari, a sexta etapa. Estamos estipulando aí, já vai ser no próximo final de semana já, 2 e 3 de novembro. E é isso aí, motocross é isso. Um esporte 100% família, um esporte onde movimenta a economia da cidade. Então tô cá, fazendo esse show de evento.
Música.